Caríssimos amigos e paroquianos, que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Todos temos acompanhado ultimamente o problema do coronavírus e todo o sofrimento que está trazendo para todos nós e como é importante evitar as aglomerações para não favorecer o contágio deste vírus. Eu não vou em nenhuma aqui de dentro da favela, não. A igreja que eu vou é ali em Bom Sucesso, entendeu? Mas a igreja que minha avó vai aqui na igreja católica, né, que é na paróquia aqui, ela disse que mudou sim. Os cultos foi suspenso, mas teve culto até quinta-feira. E tava sendo super higiênico, né? O pessoal não podia sentar muito junto. Era um braço de distância. Jesus, que vive esta manhã, porque ele vive.